O outro nervo, e na verdade um dos nervos principais, né, que a gente 90% dos procedimentos que a gente faz odontológicos na região de mandíbula, a gente vai anestesiar, é exatamente o alveolar inferior. O alveolar inferior ele vai entrar no forame mandibular, que passa na região lingual do corpo da mandíbula, como nós vimos no capítulo anterior sobre anatomia óssea, e ele entra através desse forame. Esse forame ele permite que o alveolar inferior penetre por dentro da estrutura óssea mandibular e chegue até a região de incisivos. Então, quando eu anestesio o alveolar inferior, eu tenho uma anestesia de uma hemimandíbula da parte de dentes e da parte de muco periósteo anterior, de pré-molares até incisivos, caninos e incisivos. Eu não vou ter anestesia do muco periósteo vestibular posterior. Por quê? Porque quem faz isso vai ser o nervo bucal, como nós falamos um pouquinho antes. Então ele vai ser o responsável, o alveolar inferior, pela inervação dos dentes mandibulares e do corpo da mandíbula. Então eu tenho que conhecer a localização dele e a boa técnica anestésica para poder conseguir um controle de dor desse nervo.